na rua defendendo a democracia, que esse de fato é nosso papel. Somos policiais, garantimos a segurança e os direitos do cidadão. Somos policiais cidadãos e estamos aqui contra esse golpe midiático e jurídico. Estamos na rua lutando e vamos lutar sempre, tanto aqui na rua como cidadãos, como na nossa profissão. O pessoal tem falado muito do Moro aí. Quem que você acha que é a maior liderança política hoje no Brasil? A liderança política no Brasil hoje, política, sério, é Lula, né, claro. E o Moro? Como é que a polícia está vendo o Moro? O cara, a gente... dele, esses grampos. Não, enquanto cidadão, a gente acha ridículo um funcionário público, pago pelo povo, cometer ilegalidades desse tamanho que ele está cometendo. Está claro já que ele tem uma questão pessoal dessa perseguição contra os movimentos populares de esquerda. Demorou, valeu. Falou.